画だし。はい、サイウルコ。話が通じないならただ風の雲の行くごと全力攻撃だ。や、風の行く先をハッツ。雨描きがたし、はい、歌よに師匠の技を喰らいなさい。はっ、やはりダメなんだ。花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。悠々とまた旅はいつか終わりを迎える。慌てる必要はない。命を捨てるよ、バン。元気出してよ。諦めて。アーディクト。やっ。さあ。やっ。そりゃ。うわ。さあ。ここまで。そら。おらおら。恐れなくていいぞ。罪に向き合う。少しいいかい。うら、いや、おらおら。さあ、やった。許さない。難攻不落、天道万象。ミュージック。始めよう。うや、うら。くださいそれ少しいいかい。さあどりゃあはっ眠るのはっ元気出せよ。逃げるな。冒険だ冒険。燃えろ。風を知れ。みんなは俺が待っ雲が足りなく前へ。はいふっとっふっ熱々でしょ。はっはっふっ左右ルクセイ前へ。いざよっこれみんながそばにいてはい料理がこの剣は分かるかい。はい風の行く先を風の中雲の行くごと歌よにしよっみんなを守るから許さない。天理チョーク少しいいかい。さあそれ寒いから気をつけろよ。おらおら
始めよう。難攻不落。元気出してよ。いや、少しいいかい。おらおら。天道、ここにある。バーディクト、諦めて逃げるな。さあ、うわ、バーバル、いや、ガンザン八九、うわ、始めよう。おらおら、私は、はい、全力攻撃。アツアツでしょ。はっ、師匠の技を食らいなさ。五感奥義、もみちばん、散らまく惜しみ。マイよっ、どこにいるのか聞かせてもらう。この剣はわかるかい。はい、行くごと風よ。許さない。剣女盤石、それ天道、ここにある。許さない。始めよう。ミュージック、恐れなくていいぞ。罪に向き合うんだ。少しいいかい。逃げるな。いや、おらおら、うわ、それ、どりゃ、うわ、いや、さあ、少しいいかい。おらおら。
ニー冒険団出発。律令。逃げるな。ガンザン八九。しっかり立ってな。チョック、律令、呪言。始めよう。寒いから気をつけろよ。ラブサのリーグ、機雷出発じゃ。リツリー、チョック、リツリー、少しいいかい。剣与万弱。どりゃ、有限なるライフ、呪言、チョック、リツリュー。行ってなさい。欲張れ、邪魔をするな。天道、ここにある。始めよう。それ、オラオラ。恐れなくていいぜ。罪に向き合う。天理ジョーク。呪言。少しいいかい。待ってるだけじゃダメって言うだろ。まあ、運に恵まれない俺は。燃えろ。この剣はわかるかい。雨描きが料理の時間。風を知れ。みんながそばにいて。さゆるか。よっ、よっ、それ、それ、よっ、はっ、せい、はっ、はっ、はっ、はっ、いざ、まい、ふ
心配無用。はっはっだやっ舞台を認識した。マイヤよっはっもみ違い。はい雨描き方し。Me. Let's go. Choke, Jugon.振動の権限逃げるな。Come on here. Come on, come on. おらおら。おとなしくしな。 Stop the spin. ここにある。チョック、リツリオ始めよう。Really? Choke, Jugon, choke. Nossa, essa merda do caralho. Para de ficar girando. Porra.Para de girar, seu filho de uma cadela. Vai congelar sua mãe também. Vem aqui também, seu porra. Anda, seu prego. Para de girar, seu ameba! Vai me deixar com Sunny com raiva ainda, seu corno. Achei que ia me dar duas estrelas também, só de sacanagem. Ai, meu braço. Vou dar uma espreguiçada, quase que meu braço vai dar um estralo. Vamos lá. Um cocô e o Fred Puxa pela bosta, bora. Seja por isso não, Playboy. Também você brincar de girar.
Por favor, parados. Agora podemos brincar. Vai meter um laser? Eu te invento um planetóide. Vamos ver quem ganha. Garanto que o planetóide é mais potente que o seu raio. Ah, vai girar na casa do cacete, Cássio, vou dar uma mexidinha aqui na sua conta, tá? Se não se importar. Depois eu coloco tudo de novo no lugar. Vai aqui. Artefatos aqui que estejam mais altos. Achei que tinha ali, não tem como. Ou dentro não. Vou colocar esse aqui. Sete eu dei, hein? Meu Deus. Dourado dele não? Taxa crítica. Tem alguma coisa de food? Deixa eu ver aqui. Ah, tem bastante. Beleza, vai dar pra usar assim. Isso aqui é o que? HP. Tá com chapéu do que? Ataque. Nossa, ataque! Vamos ver se não tem nenhum coringuinha aqui meio bosta. Vou usar de reserva. Não. Ô cacete, cadê? Deixa eu ver. Ah, tá justamente nele. Ah, não tem um aqui, né? É meio bosta, manda pra usar. Eu falo meio bosta do tributo, né? Porque o set tá ruim. Bônus de dano cryo. Bônus de dano cryo. Vou ter que pegar de alguém emprestado. Ô, droga, o que a música tá rodando? Tô fazendo o mesmo ainda. Eletrodendro físico HP. Ô jogo, eu quero cryo, não quero HP não. É. É. Ah, tá, vamos colocar isso aqui pra quebrar galho.
A Fro a gente deixa dessa aqui mesmo. Lembrando, eu não vou usar essa aqui como food não, tá? Vai ficar quietinha aqui. Vou trancar ela para evitar que aconteça o desafio de food. Deixa eu dar uma subida nisso daqui. Ah, você só usa o seu material assim, né? Vou usar uns 3 estrelas aqui de food, tá? Temporariamente. Ela não tem. Vou com meus artefatos aqui seu, tá? Não bate. Eu preciso. Posso usar isso aqui? Vai encher de T4, mas não tem problema, é só pra colocar mesmo, pode? Isso aqui tá triste. Não tem nenhum gel que use ataque. Bônus de dano anemo. Isso aqui eu posso encher. Isso aqui, ó. É porque assim, eu não tenho como usar porque você já tem esse Coringa aqui, entendeu? Se não fosse para falecer esse Coringa aqui, eu poderia assim comprar a ideia de colocar nessa flor aqui. Tá, então eu vou pegar esse capacetão aqui. Ô, cacete, cadê você? Esse DF aqui também tá triste. Ó, esses aqui que tem de DF duplo eu vou jogar fora. Não vou manter não. Vai por mim. É esse lado isso aqui. Acho que eu tenho que fazer 2-2. Ih, foi tudo? Ah! Era pra ter ido tudo, foi tudo. Meu Jesus, o que eu uso aqui agora? Legal que tem def aqui duplo aqui, só de sacanagem. Não vem não, RNG, você trola direto. Cadê os def duplo aqui? Será que não tem mesmo? Bônus de dano físico. Vou fazer o seguinte, vamos usar um 2-2 aqui. Finale, o que você tem aqui? Deu pra ela recarga de energia. Só por usar mesmo. Def, taxa crítica, P, ataque, HP, dano crítico, dano crítico. Não sei se aqui não. Nobre só tem dois? Dano crítico. A velha pena. 19% é 5. Acender ele. Ah, é lá no cubo do capeta, eu não quero não.
focar alguma coisa aqui na Mico só por. Só pra tirar depois mesmo. Eletro. Não, relaxa. Fica de boa. Vou dar um jeitinho aqui. Pô, não tem M aqui não, velho. Sem ser os que estão sendo usados? Ah, tem. Pegar uma boiolagem aqui. Qualquer coisa que tiver aqui, só pra deixar mesmo. Eu nem sei no que essa criatura acende. Eu não faço ideia, eu não tenho ela. Não quis vir. Nem sei pra que acende. É. Tá bom, melhor do que nada. Por incrível que pareça, dá pra usar ela pra fazer ela de proficiência elemental elétrica. Igual a Cook. Então. É, daria pra usar. Se caso sua Cook não resolvesse a força. Dela tá ok, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, tá nível 20. E não tem a C6 que dá speed. Ô, meu Jesus, o que eu faço aqui? Ah, Dani, se segura na mão de Deus e vai, bora. Que é os últimos porra dessa merda aqui mesmo? Ah, os guarda, né? Tranquilo. Tranquilo e favorável. Eu posso até fazer uma barbeiragem aqui também. Ao invés de usar a Xiang, a Mona aqui embaixo, vou colocar a Xiang aqui. Aqui. É, não dá pra colocar todo mundo na mesma aba, né, Grim? Aqui, aqui. Você e você. Bora! Agora vai! O tempo ali em cima, o tempo decorrido, tem que bater uma hora pro Void ficar salvo pra você. Se não bater uma hora, não fica salvo. Então vamos enrolar um pouquinho aqui. うわ。形は裁きを受けよ。風の行く先を。歌を認識となれ。もみちり。みんなが側にいてくれ。行こう。ほら。ほら。
Isso aqui eu tô pouco me lixando com o resultado que vai dar aqui. Você também. Oi, vai cuspir terra na minha cara mesmo? Ué, rapaz, vai cuspir terra na minha cara não. Tem um cara que come terra? Roda Jequiti. Paradinha aí. Aí com os outros ali. Quem faz essa parte com mais vontade. Ah!
E ainda me acertou ainda. Vamos ver aqui como sua resposta. Ai, porra! Mais um feito. Gat, quem você quer aqui de DPS? Última vaga aqui, quem você quer? Luke? Rezou não conta porque ele tá sem a arma dele. De assinatura, sim. Tá sem a arma T5. Eminete, Candence, Wyro. Tá bom então. Bora o Wyro. Ah, meu braço. Pô, vocês vão se machucar brincando de morder desse jeito, sabia? Se estiverem com calor, vem pra cá, crianças. Aquele merda tá tirando flecha. Não tem essas flechas em outro lugar, né?
Opa, desculpa, eu acabei com seu combo? Mil perdões. Desculpa, eu acabei com seu combo? Perdão, sabe? Agora o cachorro resolve fazer barulho na janela. Ô, seu merda, vem aqui, vem. Vem cá. Vem cá, rapidinho. Bosta, vem aqui também. O problema é que o cara que tá te enfrentando, ele é dentro. Todo mundo juntinho. E é assim que a diversão começa. Ninguém pode estar separado. Não tem graça se ficar separado. Nossa, 4 e 10.
Tá sendo divertido essa parte. Uma hora os monstros apanham e outra hora o Raiden ainda bate. Nada com carregada na rede não resolva duas vezes. Ah, calor do cacete. Não é graça de brincar com você, você não precisa ser tão longe. Na casa do cacete, seu cubo idiota. Basicamente que um cubo enchendo o saco. Opa, tudo bom, cara? Achei que você ia fazer o seguinte, você ia começar a girar. Bombinha, vem cá, vem cá. Isso. Gira pra cá. Gira, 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 gira. Oh, cacete. Opa. Olha a música aqui. Agora pra eu ver aqui. Ok, chega de brincar. Brincamos demais por hoje já.
寒いから気をつけろよ。マイはっ、いや風の向いた雲の行くごと、はい、雨描きがたし、はっ、始めよう。Você tá de fora, hein? É, fica mostrando esse escudinho de bosta pra mim mesmo, cara. Cai pro pau, rapá. Aê, agora finalmente resolveu lutar. Que bom. Suas duas cabeças de bagre. Eu tô perdendo tempo demais ali. Eu não tô gostando disso. Eu tô perdendo um tempo muito precioso ali. Eu não sei o que que eu errei na comp, mas eu vou descobrir logo logo. Me dá um soquinho desse e o Nemash peitar de frente. Ah!
Do óleo que eu não tô conseguindo tempo? Acho que não. Com a do Iron mesmo. Que bosta. Montei a comp certinha. Droga. Montei a comp certinha pra dar errado no final. Droga. Ai, não acho não aqui mesmo, dane-se. Embaixo, essa comp aqui mesmo. Vamos ver o que vai dar agora. Não tem problema não. Se isso pode ficar tranquilo, que com o tempo faz. Eu tô tentando artefato novo com a Furina e não tá vindo nenhum cálice de vida decente. A NG odeia todos nós, cara. Todos nós. Esse negócio não. Só que tem um arrombado tirando flecha, eu vou enfiar essa flecha no cu dele. Disparo rápido de flecha, vamos ver se com a flecha enfiada no rabo você dispara rápido. Não, mas tá nível 70, não tem problema, entendeu? É que o piso 11 pede artefato dourado, não adianta. Mesmo que você tenha só uma merrequinha, mas ele pede. Teria que ter pelo menos alguns artefatos dourados pra compensar. Entendeu?
Vem aqui, vem aqui, vem cá. Obrigado, cara. Você ficou exatamente onde eu queria. Vocês vão pegar essas suas pimentas na cara de outro, tá? Não na minha cara, obrigado. Que porra é essa aqui, velho? Vamos de ritmo de aerobit. Absorveu o Dendro. Acabou o tempo.
Meu Deus do céu. Tá me dando sono de novo. Eu dormi durante a tarde até umas 9 horas. Tá me dando sono de novo. Eu disse pra vocês ficarem juntos. É uma foto em conjunto. Vocês não sabem o que é foto em conjunto, não, caralho? Você não sabe o que é foto em conjunto, seu ameba do cacete? Dela de múmia. Ela sempre faz isso. Ela para no lugar, ela fica miando pra querer sair. Aí, por exemplo, agora, nessa hora ninguém sai. Mas ela insiste em querer sair. Pô, você só tá com a minha arma errada na minha cara mesmo, porra? Beleza então, vai usar hack na minha cara? Fechou. Ô Branco, não vem não que você saiu o dia inteiro hoje. Vai soltar hack na minha cara? Demorou então. Esse jogo vocês jogam dois. Paciência com os dois da mesma, vai ficar correndo pra longe, não. Vai usar esse escudinho de merda em outra pessoa, seu bosta. No
Droga! Não, cacete! Não! Ah, mentira, cara! Mentira! Ai, vou de novo. Nem ferrando que deu aquilo ali. Pô, sacanagem, cara. Meia pau que eu vou deixar isso aqui com uma estrela faltando. Vamos ver. Hydro bônus, né? Então vamos de hydro bônus. Ameba aqui, vai ficar dois idiotas atirando. Errou as três vezes que ele tentou me acertar.
のお家にいらっしゃい。ゆえぐえ。しっかり立ってな。理論の演劇、挑戦。Logo, logo, Cast. Você tá com seus personagens em nível 80. Você vai priorizar só buidar, fazer talentos. As armas se organizam com o tempo. Vai conseguir fazer esse abismo, vai arrebentar gerando a porrada. E eu, claro, vou dar aqui pra ver. Tipo, junta o máximo que der dos itens de ascensão. Obrigado dos seus mísseis, eu te acerto uma cacetada de vezes. Tá só calma, me errar? Toma o meu também, ó. Aonde eu tô, você não me acerta, não, filho.
tadinho do bebê, perdeu resistência. Ô, dó. Sabe o que eu fiquei com dó de ser agora se ter pedido resistência? Ah, entendi. Mas faz um pouquinho em pouquinho. Agora vi ele. Eu tenho que devolver os erros do pessoal que eu peguei emprestado. Pode ser que eu não devolva, até porque às vezes eu não fico vendo a ordem. Desculpa com relação a isso. Fica um arrombado ali do outro lado, apontando esse escudinho lixo. E não vem pra cá, esse porra. Esse prego. E fica a merda, um cavalo marinho fazendo a mesma coisa. Os passarinhos já estão tá limpiando já. É sério mesmo? Sério? Tá bom. Do nada as duas começam a explodir uma na outra e dá hit kill em todo mundo. Uhum. Tá bom. Fingi que acredito. Here's Johnny. Gatashi.
É, bichinho feio, tem que juntar com a galera, pô. Feito com sucesso. Vou pegar os itens aqui que estavam, devolver. Eu tava com um relógio T5 desse 7. Ele tava com outro. Cadê? Ele tava com de HP, né? Vou devolver aquilo ali pro Chong. Tava com de dano crítico. Ele tava com outro aqui que eu não lembro qual que era, acho que era HP. E vez. Tá aqui, se não me engano, essa pluma aqui ele não tava. Oh meu Deus, cadê a pluma que tava na Jean? Vou ver a pluma da Jean. É assim? Assim, né? A arma dele era essa aqui. Jean, cadê você, filha? Meu? É, né? Deixa esse cálice aqui nela, viu? Ela usa ataque aqui, não a Nemo. É que isso pode deixar tanto o Elemental Mastery quanto ataque, tá? Os dois valem a pena. Mas o Elemental Mastery nela é quando você fazer o Sunflower, que nada mais é do que uma combinação da ult do Bennett com a ult dela, tá? Aí depois faz a combinação direitinho. Pluma roxa. Pluma roxa. É a que eu usei de food, não é possível. Ah. Cadê o Chong? Deixa eu ver o item pra ele aqui. Tava com isso aqui, né? Pronto. Ó, desse set marrom, pode colocar nele. Tá? Por enquanto ele tá com isso aqui. Mas você testa depois o set marrom nele. Esse aqui mesmo.
testa nele. Se você for pegar, testa nele, que você vai pôr nele. No Airo. Que daí, você vai ter dois DPS que vão beneficiar da taxa crítica do 7. Quando o HP dele subir e abaixar, a taxa crítica dele sobe, entendeu? Aí usando neles, você vai ter um benefício e tanto. Freminet, ele usa 2-2, né? Ele faz um ataque normal e dano físico. Se você só deixar dano físico nele puro, fica meio quebrado, entendeu? Não compensa tanto. Aí, você faz isso. A minha opinião, tá? Não é desmerecendo o build, não. É minha opinião mesmo. É, vai vir muito meme. Ó, deixa eu te mostrar minha conta aqui. Hoje, eu tava farmando o set dela. Veio essa pluma aqui, ó. Tá mimizaça? Tá. Só que ela recarga de energia, ele vai me ajudar caso eu quiser usar a denha com a Furino. Vai dar dano party, entendeu? Mas o dela... Eu quero trocar isso aqui. Não vem. Quero trocar isso aqui. Não vem. E claro, eu queria ter deixado o 8-8. Só que esses boss, filho de uma égua, dos infernos, do capeta, não brota a porra do solvente. Então, ela tá nessa posição aí. E claro, só tá vindo o brilho azul. Eu tô no pit 53, eu acho. E não vem. Não brilha, não brilha dourado, não brilha roxo, não brilha bosta nenhuma. Não brilha só azul. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou juntar as merrequinhas que tem no mapa novo. Pra tentar aquela C3 ali. E pra depois de acontecer isso, eu pegar e falar, pronto. Agora eu posso descansar. Porque no próximo rerun dela, eu tento fechar a C6. Só que acabando essa atualização, eu não vou atirar em ninguém, cast. Vou perder até a menina nova T4. Eu não vou atirar. Porque eu não vou ter gema. A 4.3 não vai ter área nova. Ou seja, vem aquele banner apertado no dedo do pé. Vai matar os free to play. Eu mesmo sendo low cash, vai me afetar também junto. A menos que o grande parceria venha na palma da mão. Vou me esforçar o máximo possível, porque está 4.2 tem um monte de coisa para que eu consiga receber. A minha Charlotte está C6. Eu não aumentei nada dela porque acabou o livro prato. Dória, vamos dar uma olhada aqui. Os cachorros estão caçando alguma coisa no quintal. C2. A minha tá C4. Uma coisa que eu achei inútil pra cacete. É a C6 dela fazer isso aqui. Né? Sendo que a C6 da Dory é a Jean curando. Com a Kiki curando também. Dando em. Curando no ataque básico. Ô, oh, droga, esqueci de pegar as recompensas. Perdão, cara. Eu não gosto dela, mas fazer o quê? Ela tá como healer na pasta dos healers, mas fica lá. Eu nem mexi na minha, inclusive. 150, 150, 150. Tudo feito. Isso aqui é só quando você acender esses personagens com 90. Tem alguns artefatos no máximo. Aí a gente pode vir aqui brincar. Daqui a 2 dias essa bomba vai resetar. 2 não, né? 1 dia essa bomba vai resetar. Então contando hoje,
Que é terça-feira. Vai ficar um dia ali, né? Porque vai virar. A Colina não é ruimzinha, não. Ela só aparece. Essa Colina não é ruimzinha, não. Nossa bichinha, que é uma favorita da Amber, né? Eu vou usar essa bosta aqui de fúria, não vou usar esse arco, não. Eu fiz o arco de Fontaine. Ó, não sei se você sabe, mas esse arquinho aqui é raro. É o único arco do jogo que dá HP. E por incrível que pareça, serve nessa doidinha aqui. Não é mesmo que eu tô fazendo. Esse arco serve, não. Esse arco serve, não. Uma pena que na época que eu tinha esse arco, eu usei ele de food. Mas eu não sabia que ele era limitado. Joguei no mato. Eu não sabia. Tanto que ele... Ah, ele tá trancado. Então mantém ele trancado, viu? Deixei nela, caso você quiser upar. Deixa eu ver... Tem alguma espada nova aqui, Cássio? Ó. A Jean. Putz, espero que você não vai ter. Ó, a Jean, caso você queira usar ela pra fazer Sunflower, você pode usar essa espada aqui, de proficiência elemental, tá? E essa aqui, eu vou subir ela, tá? Essa espada aqui, você pode usar ela... Não, pelo amor de Deus, não. Gastar um pouco desses cristais aqui. Essa espada aqui, ó. Você vai dar ela pro Benny. O que vai acontecer? Vou explicar um macete pra você da skill dele. Que às vezes muita gente deixa passar em branco, tá? Que é o seguinte. Tá vendo aqui, certo? Ele vai dar esse buffzinho aqui. No máximo do HP. Da ult. Ela acha que ela vai vir. O que acontece? O Bennett, ele bufa a partir do ataque básico da arma. Não é artefato. Não é artefato nem nada. O mesmo vale pra Denha. Eu já observei isso já. O pessoal acha que eu sou meio louco por estar fazendo algumas coisas, mas não é não. O que acontece? O Bennett, ele bufa a partir do ataque básico da arma. Quanto mais alto o ataque básico a arma tem, maior vai ser o buff dele. Então, vamos fazer o seguinte aqui. Vamos pegar um desses dentes de lobo aqui. Ih! Olha lá. Vamos com a Mona mesmo. Você tem quatro desse, né? Talvez haja mais desse depois. Quando puder. É farma, tá? Como eu tava explicando, quanto maior o ataque básico da arma, maior esse moleque vai buffar o time inteiro. Tá? Não é meme, não é piada.
Ó, isso aqui era útil até um certo ponto. Hoje já não é mais não. Desculpe-se. Ó, tá vendo ali? 340. Vou te mostrar aqui. Criar uma comp teste aqui. Kabum Cave. Gel, ratão, cubo dendro. Ezo, caia. Vamos pegar essa aqui, ó. Standby. Vou trocar o. Shinkyu por ele. O Ferminete por ele. E a Layla pela Cookie. Deixa eu mostrar aqui. Ah, mas Guilherme, eu gosto de usar aquela espadinha T3. Tudo bem. A espadinha T3 ainda vai te ajudar. Tá? Ela vai te ajudar. Mas eu vou te mostrar o que acontece quando você deixa o Bennett com um buff. Não importa se ele é C5 ou C6. Ó. Observe aqui, ó. O ataque dele dá 956. Mas considere que os artefatos estão todos zerados. Vamos pegar e subir isso aqui, né? Poxa, não veio, não? Ué? Não veio? Ô, louco, se veio, eu não vi. Tá, vou tirar esse def aqui. Sim, mantém, mantém. É, mantém. Não, você não fica, não. Vai dando crítico. Ó. Tá vendo que o ataque dele é 763, certo? Mas é porque o ataque básico da arma tá 308. Não abri? Ah. É verdade. Meu Jesus. Por que, RNG? Por quê? Dá coisa boa. É. Ah, lembrando, não sei se você sabe, mas os bolos de aniversário dão resina, tá? Resina frágil. Guarda depois, caso você precisar. Vamos lá. O que que é? Era isso? Eu já sabia. Ó. Viu ali?
Quanto maior ataque básico você tem na arma, maior vai ser o buff dele. Então, pode vir um corno lá na casa do chapéu pra encher o saco de você. Inclusive, deixa eu dar uma olhada numa coisa aqui, que eu acho que você ainda não foi lá. Eu acho, né? Não tenho certeza. Deve ter ido. Provavelmente o Marcelo deve ter te levado. Senão vai ser um belo desafio pra brincar. É, não tem baú aqui, não tem baú ali, ele deve ter levado sim. É, imaginei. Ele deve ter levado. Mas aqui vai ser um bom desafio pra te mostrar. Chegar ali? O que é que tem ali? Oxe. Só tem montanha nesse cacete. Não tem elevador nessa bosta, não? Ah, é. A gente não tem montanha. Ah, é? Eu fiz? Você vê que a memória da pessoa tá boa. Nem se lembra que foi ele que fez o negócio. Ele chutou, olha como é que foi a ult dela. A ult do Iron. O ataque dele. Cook. Shinkyu. Só que não bufa ele, entendeu? Bufa os outros. Aí dele você aumenta o ataque básico da arma. Não sei se... e os artefatos. Normalmente o pessoal usa nele ritual real. E não o seu. O seu é mais pra recarga rápida. Ah, sério? Sério? Você, sempre que você puder, qualquer arma T5 que você tiver, qualquer arma T5 que você tiver, que der pra você subir. Você sobe. Inclusive, vamos dar um jump aqui, ó. Ó, ganhou um tirinho, ó. Vamos pegar tudo. Nível 12. Tirinho do mochileiro. Vai querer ver o que vem? Você vai atirar depois? Como é que é? Mas, né, deixa eu só encerrar essa live com estilo. Já que são quase 6 horas da manhã, mas tá valendo. Acorda, seus merda. Vamos, acorda, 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 acorda. Acorda.
Acorda. Vamos. Vamos, acorda. Bora. Os lerdos. Achei a solução pro seu Wesley bufar, seu Wesleyzinho, o seu bundudo bater mais no povo. Upe a arma desse jovem e você vai ver uns milagres acontecendo com qualquer bicho que você encontrar. Você não vai passar dificuldade. Vai tirar, é? Ó lá. Azul. Eita! Sinfonia. Ai, que bom. Vamos aumentar essa sinfonia aqui. Prontinho, R4. Bom, vou voltar a compra antiga que estava aqui. Mais uma sinfonia na conta, já tá R4 no seu Wesley. Ah, Kevin. Ah, acabou o Kevin. Vamos deixar o Kevin no mesmo lugar que ele estava. Olhando para o porto. Deixei a arma refinada, viu, Castro? Então, a dica que eu dou é essa pra você. Arma T5. Mas, claro, depois você acender esses bonecos. Tá? Depois você ter feito. Foca na... na arma T5. Que tá no Benny. Tá? Upa ela. Deixa ela no talo. 100%. Que aí você vai ver seu Iro batendo, qualquer DPS seu espancando o amiguinho da frente. Artefatos, talentos e arma. Pronto. Feito isso, você basicamente... Eu não lembro se ele tava aqui, então eu vou deixar ele aqui. Você vai ter seu bichinho extremamente forte. Pra fazer até mesmo o cave... Vai fazer o Cave e até mesmo o seu querido Alhaitan. Todo mundo ficar no talo. 100% de aproveitamento. Olha lá, amigão. Vamos dar um zoom. Vai pra câmera. E assim encerramos a live do Abismo aqui no canal da Cast. Eu sou o GC. Às vezes eu faço live de manhã, às vezes eu faço live à noite, às vezes eu faço live 10, 11 horas da noite. Mas hoje fizemos o Abismo pra Cast. E amanhã... Amanhã não, né? Vai faltar num dia amanhã. Sexta-feira teremos live do Abismo lá no meu canal. E também é... Depois teremos uma live aqui. É nada. Isso eu concordo com você. Não vai morrer, não. Não, se eles estiverem sendo bufados. É. A minha cidade já falou cada explosão lá do Birdium. Mas isso não é tanto problema assim, não. Sim?
Depois teremos live lá no meu canal do Abismo. Eu estarei explorando. Lembrando que durante as minhas explorações de fuçar e ter pedras de ressonância de Fontaine, eu já terminei de pegar os Hadrocultos dessa versão. Não sei se vai ter na próxima, provavelmente eles não vão liberar. Ou provavelmente vão. Mais um dedinho do pé de Fontaine. Ah, é verdade. Tem a queimadura, né? Mas é só por se quiser usar, entendeu? E é isso, gente. Tô cansado. Caixa, um beijão, viu, querido? A gente tá sempre aí pra poder fazer o abismo pra você. Dei aquela sorte, tava aquele tirinho ali do passe. Qualquer dia, se você quiser fazer as coisas do passe, isso aqui, ó. Ah, não vou fazer clique não, minha senhora. É nas configurações, se não me engano. E alguma coisa com configurações lá do criador do estúdio. E vai estar lá. Depois a gente faz isso aqui, ó. Junto pra poder fazer 10 boss. Isso aqui, ó. Com exceção disso aqui de domínio. Pode deixar. A gente sempre quando puder fazer o abismo pra você. E aguarde, tá? Se você quiser pegar a Furina, pegue. Se você quiser pegar o Orochimaru do Genshin, você pega também. Ou se você pegar a arma do Hayato, arma do Sino, e assim vai. Faça a sua escolha. Se for que você não vai querer pegar ela, então tanto faz. Mas caso você querer, não vai se arrepender também, tá? Eu não vou dar uma de Marcelo, não. Ah, dá uns tirinhos aqui pra você pegar o boneco. Não, não vou fazer isso, não. Pega se você quiser. Mas vale de opinião. Mas se você quiser, sinta-se à vontade. Porque essa boneca é extremamente quebrada. Tá? É extremamente quebrada. A mecânica no início parece ser difícil. Mas depois que você entende, ela fica perfeita. Enfim, é isso. Beijão. Sempre que precisar, eu tô aí. Faço o abismo pra você. Nem que seja faltando 2 dias pra acabar. Daqui a 14 dias, o abismo. Ô! Oh, abismo. Daqui a 14 dias, né? Assim que ele resetar. Claro, claro, você me avisa. Ó, nem sempre eu vou estar abrindo o Whats, tá? Porque eu tô com o número bloqueado no celular. Então eu não consigo mexer no WhatsApp direito aqui no computador. Aí, às vezes eu fico mais lá no Discord ou no Messenger mesmo. Você me dá um toque lá, aí eu apareço. Ou em live mesmo. Mas, tendo algumas confusões internas aqui em casa, eu não tô abrindo live o dia todo. Que alguém tá pegando no meu pé excessivamente, a gente brigou e não foi uma discussão legal, não. Aí, provavelmente mais tarde eu vou estar abrindo live. Eu tiro o dia pra fazer as coisas que ela quer, pra descansar também, tá bom? Não, não vou sumir não. Se eu sumir, só caso aconteça alguma coisa em casa mesmo. Tá? Mas eu te mantenho atualizado também. Beleza. Beijão, Cast. Agora são. Eita, cacete, vai dar 5h30 da manhã. Eu vou sair às 7 horas da manhã, vou xingar horrores. Mas é isso, tá? Live encerrando, gente. Perdeu a chave, cara? Perdeu, né? É isso, live se encerrando de novo, como eu tava explicando. Daqui a 2 dias vai resetar. Aí depois que resetar eu entro de novo. Vai ser do modo sombras. Vocês não vão ver nada. Mas eu vou entrar. Te ajudo também em algumas conquistas secretas. E
também de como liberar a parte do sabugueiro lá. Bom? Beijão, querida. Amanhã a gente se vê, gente. Não tem horário, mas eu vou estar online. Tá? E é isso. Bye bye, tchau, tchau, beijão. Vou liberar aqui o acesso porque a dona vai querer usar provavelmente, né? Tchau, tchau. Fui.